last night, and as I sat with the echoes of the lies that I told, though young, never changed by cookie hearts. Took the shotgun back in my glove, and I'm waiting on the beautiful dream far away. Come home to be brave. Everything has changed, and now it's only you that matters. How to find anyway to your wild heart. They boarded up the windows and the doors to my house. No one will ever read the letters or the lies I told. From the years I was changed by crooked hearts. Why did they have to go do us like that? Why did they have to go alone from a dream far away? We there, as I break, to think that everything was done. Você diz que me ama de todo o coração e alma, e quer que eu fale o que é sobre isso? É pra eu de repente me sentir merecedora? É pra eu me transformar? Homem, que por sua vontade eu agora tenho poderes mágicos, sendo que eu nunca fui antes. Desejo. E mais que desejável. Alguma coisa infinitamente mais difícil de atingir do que uma mera desejabilidade trivial. Você vai ver que eu seja capaz! Mira! Eu só queria te falar. Só isso. Só isso? Só, é. Falar. Falar do meu amor. Falar essas palavras. Falar. Palavras. Somente palavras? For anyone to matter, not to find any way to your wild heart. Okay.